Boa noite galera, estamos aqui ao vivo para mais uma live é, Hoje temos aqui o Lucas que está participando junto comigo Dá um alô aí para galera Lucas estamos aqui... Oi pessoal, boa noite a todos, sejam muito bem vindos aí Hoje consegui vir aqui para também participar dessa live com vocês aí Tamo junto para quem não sabe, o Lucas faz parte aqui da minha equipe, tá? Nós estamos juntos nesse projeto, é, não só no projeto das aulas, mas também no projeto do canal aqui, tá? No canal Viver de Pintura, no meu canal. E hoje eu vou trazer para vocês uma coisa muito especial, que é o processo que eu usei para pintar a capa do filme... 1964, o Brasil entre armas e livros, tá? Pessoal, é, primeira coisa, eu gostaria que vocês dessem aí um ok se tá bem aí a, o vídeo, o áudio também, vamos dando ok aí. E antes de eu começar a mostrar para vocês todo o processo, eu gostaria que vocês é, é, colocassem aí de onde vocês estão participando qual é a cidade de onde vocês estão da onde vocês é, estão assistindo esse vídeo essa transmissão ao vivo tá lembrando que nós estamos ao vivo tanto pelo YouTube quanto pelo Facebook tá bom pessoal deixa eu dar uma olhadinha aqui na galera do Face Se tiver algum comentário vamos lá então deixa eu ler um pouquinho aqui do chat o Lucas Pereira Silva filme do Brasil para lerdos, não entendi essa colocação dele. Mas se você não assistiu o filme, assista e veja e entenda o que realmente o filme está dizendo. Não é um filme polarizado, tá? É um filme que tem é, as duas as duas colocações aí, tá? Então assista antes de julgar o filme. Bom, eu sou um artista e eu faço aquilo que é, eu sou contratado para fazer e fiquei muito feliz de participar desse filme. Vamos ver aqui o Felipe é, Birk. Boa, é, boa tarde, boa noite para todos os amigos e para você, mestre Paulo. Boa tarde. Aqui temos a Má Soares Fine Art. Legal, estou ligado. É, o Francisco Alves, boa noite a todos. Ah, o Aron, boa noite, mestre. Boa noite, Aron. O Santos, Brasil, pa... é, bom, esse negócio de Brasil Paralelos é, é, é bem, é, como é que eu vou dizer? É bem subjetivo, né? Você colocar isso daí. É, bom, vamos continuar lendo aqui. Francisco Alves, ok. Aaron ok, o Virtus Jundiaí, ele vem de está assistindo em Jundiaí. Muito obrigado. Vídeo a aula Lápis aqui em Novo Hamburgo. William São Caetano do Sul ABC Paulista bem-vindo William Francisco Alves São Paulo zona leste o Arão deve ser São deve ser São Paulo né é, Graça Coelho sou de Camaragibe Recife Pernambuco bem-vinda Graça um grande abraço a todos de Recife Ah o Arão BC é São Caetano, São Caetano. a Ludmila nossa querida aluna do curso Ateliê em casa, boa noite a todos. Sou aluna do Ateliê em Casa presente. Recife Pernambuco. Então, boa noite a todos. Aqueles que não concordam com o, a capa do filme ou ou não, não, não gostam, ok, você não é obrigado a gostar, então analise de uma maneira artística. E se mesmo assim você não quiser, não precisa participar da live, tá? Então, vamos continuar aqui com aqueles que entendem que arte é arte, independente do viés político. Vamos continuar aqui. Quero Paulo, dizer... Eu acho que é, é, é muito legal esse ponto que você colocou. E é justamente isso, pessoal. É, é uma arte, né? Assim, é, o que a gente vai trabalhar aqui com vocês é, são as técnicas utilizadas para fazer esse retrato. Então, é, é legal de, de verificar, porque não somente o Paulo teve que pensar nesse retrato, nessa pintura, para o retrato mas sim como vender uma imagem comercial então é legal para você também que, que quer ser um artista que quer desenvolver algum tipo de trabalho é uma oportunidade de você ver como foi a estratégia como que a gente pensou na hora de desenhar o retrato como um todo pensando no fundo pensando nos olhares na colocação dentro da imagem para poder garantir que isso também fosse agradar não só o cliente mas também os espectadores do nosso cliente né então, Exatamente. o legal de, desse retrato é justamente isso. Essa é uma, a ideia que a gente quer colocar aqui. Porque muitas vezes as pessoas perguntam, né? Como viver de arte, né? Como, como colocar o meu, o meu trabalho de uma maneira em que ele seja visualizado por outras pessoas. Então, parte dessa nossa conversa aqui e parte desse dia de hoje é justamente colocar essas questões, né? De como que a gente pensou estrategicamente para fazer. E é claro que você, dentro da sua realidade, pode ir adaptando essa estratégia para você atender aquele seu nicho de clientes, né? Exatamente. É, isso aqui não é uma live de viés político, mas uma live de como eu fiz um trabalho, tá? Mesmo porque quem conhece o Brasil Paralelo vai, quem assiste os vídeos, que para quem não sabe o Brasil Paralelo, foi quem me contratou para fazer essa capa. Eu sou membro do Brasil Paralelo e aqueles que quiserem conhecer o trabalho dele, está na internet, quem não conhece ainda. É, não, é um, não é um portal, vamos dizer assim, não é um canal do YouTube com viés político, mas sim um, um, um canal do YouTube de documentários e também um canal onde nós temos, eles têm um núcleo de formação que é, ajuda muita gente a ver as coisas de uma maneira mais profunda, tá? Então, deixando claro a é esses que estão é, indo para o lado mais de viés, não é essa a intenção do vídeo, tá bom? Então, vamos continuar lendo aqui alguns comentários. Aqui, uh, nós temos aqui o Erasmo Moura. Aliás, nós temos aqui o Fernando Vivian, que é membro do canal. Muito obrigado, Fernando, de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Nós temos o Erasmo Moura. Boa noite, Paulo. Uh, sou o Erasmo, moro em Maranhão e gostaria de saber se você oferece cursos e qual o valor. Já faço desenhos realistas. A lápis e tem interesse em aprender a técnica óleo. Olha que interessante o Erasmo está perguntando aqui, né? Erasmo, nós temos sim, tá? Cursos online, tá? E nós temos dois cursos, um que é um curso mais completo, que vai desde o básico, pega todos os fundamentos e vai até o um avançado, e um curso que é só para avançados. Quais são eles? O curso Ateliê em Casa, que é o meu ateliê, na sua casa é, é o meu curso presencial até a sua casa que esse curso vai desde o básico desde os conhecimentos e fundamentos até a técnica de desenho e pintura a óleo tá que vai até o avançado e o curso avançado é, é com pintar retratos então o Lucas vai estar tá colocando aí para vocês depois dentro da o, dentro dos comentários aí o link para o curso tá já vou dizendo para vocês que é www.paulofrade.com .com.br barra cursos, tá? A Ludmila Fernandes está falando, Brasil Paralelo é show, também concordo, Mila sou membro do canal, sou amigo dos dos é, idealizadores e sócios que é o Lucas Fernandes, é, Felipe Valerim e Henrique Viana, tá? Lucas Fernandes não, né? Pode. Perdão, Lucas Ferrugem. Lucas Fernandes é meu cunhado, desculpa, ele está aqui do lado. <laughs> não é Lucas Fernandes vamos, recapitulando Lucas Ferrugem, Felipe Valerim e Henrique Viana. o Adinha Souza boa noite, França, olha ela tá na França, hein Lucas sensacional, Paulinho, bacana aqui no, no Instagram também aqui temos o Sócrates está dizendo aqui, mandando um abração para você Sócrates Noronha, é de Mogi das Cruzes seja bem-vindo também uh, vamos lá, então Vamos começar, né? Eu vou colocar aqui. É, tem mais gente aqui, ó. O, o Vitor está perguntando como anda a fila de espera para o curso presencial. É, realmente, nós temos uma fila de espera justamente por conta da pandemia, né? Então, eu já estou com as vagas todas aqui, é, respeitando as diretrizes aí, né? Então, não, não tem como eu colocar mais gente, mas eu. eu digo para você, é, Vitor, se você quer fazer o curso presencial, você tem um curso, é, você tem um curso para em casa que é um curso que ele vai te prover todas as informações exatamente como o curso, é, como o curso presencial. O Sérgio Salgueira, estou saindo fora, pena. De repente o ambiente ficou tóxico, mas eu explico por quê explicou porque tanta em in... porque porque tenta inflacionar as tintas a Deus não meu... você entendeu o que ele falou não acho que vamos seguir com o você seguir, quer sair fora vamos... sai beleza aqui não é não é, é... pode sair beleza é, vamos lá pessoal vamos focar no que é a o que que é vontade e... para sair é isso aí uh, então vamos lá vamos, vamos começar, começar. Então vamos lá, pessoal. Então, a primeira coisa que eu quero mostrar para vocês é o seguinte: é, é justamente as referências que eu usei para criar a ilustração, tá? Para quem não viu ainda, pessoal, a ilustração, é, deixa eu ver se eu consigo colocá-las aqui para vocês, para que vocês possam é, conhecer, né? Porque muita gente ainda não viu a capa, né? Então eu acho interessante mostrar para vocês a capa. Então eu vou colocar aqui a capa para que vocês possam é, conhecer. Vamos lá, eu vou pegar aqui a capa. Então, pessoal, ó, deixa, eu, deixa eu diminuir aqui a capa para que vocês possam entender todo o processo aqui. E entender também a, a questão da capa né então eu vou diminuir ela aqui e pegá-la inteira então primeiramente vamos entender o que, que é essa capa né o que que para que eu fui contratado para fazer tá então tá aqui pessoal vou baixar minha câmera aqui Eu quero que vocês entendam a capa. Então, do lado direito nós temos um revolucionário e do lado de esquerdo aqui do vídeo nós temos uma senhora que é uma senhora que representa a parte conservadora. Então, para quem assistiu o filme viu da onde vieram os arquivos, vieram todo o, o processo é, que originou o filme. Então, vai entender de onde veio o, a ideia da ilustração, tá? Então, essa é a capa do filme. Aquela eu não consigo colocar ela inteira, porque nós estamos numa resolução 1920x1080. Mas, ali no meu Instagram, você tem ela inteira, tá? Então, para fazer essa capa, o que, que eu fiz, pessoal? O que, que eu usei? Então, primeiramente, me foi enviado esta referência, tá? Nesta referência aqui, pessoal, o que, que eu tenho? Eu tenho um carinha, ó, vou subir aqui, ó, um carinha, tá? Essa referência de um livro que me foi enviado, um carinha revolucionário e vocês podem ver atrás dele aí os pôster de rock, né? É, ali do lado esquerdo o pôster do Che Guevara, então me foi enviado essa referência para eu trabalhar em cima dela e criar a capa, tá? E depois nós temos aqui também, pessoal. É, mais abaixo aqui, uma outra referência. Ó. Vamos, vamos nos ter aqui, ó. Essa outra referência aqui, pessoal, ó, é de uma senhora, tá? Uma polonesa, uma senhora mais conservadora. Então, foi em cima disso que eu trabalhei a, a imagem que está do lado esquerdo do vídeo. Tá? Então, olhando essas duas referências, foi dessa maneira que eu trabalhei para pintar a capa do filme. Então eu usei aquela referência que está ah, no lado direito do vídeo, aquele revolucionário e desta no lado esquerdo essa senhora mais conservadora. Foi aí que a ideia surgiu e a, a equipe me passou a ideia de que as duas figuras estariam antagonizando, tá? Então assim. Uma do lado da outra, né? Duas figuras antagônicas, dois lados da moeda, de uma mesma moeda. E foi aí a partir daí que eu desenvolvi a ideia e busquei as referências para fazer esta capa, tá? Como vocês viram anteriormente, vocês tiveram ideia da imagem da capa, aqui melhor posicionado. Vejo que a senhora tem no lado esquerdo ali uma pia com seus utensílios, é uma casa pobre, né? Por minha imagem mais pra cá. O Paulo, o legal de, de comentar é que às vezes a pessoa imagina quando ela vai pintar uma foto ou um retrato ou qualquer coisa realista, ela deveria ter a imagem pronta, né? E não necessariamente, né? É bom comentar isso pra pessoa, que ela pode criar né, uma tela, né? Então ela pode utilizar fontes diferentes, né? Então a ideia que a gente quer colocar aqui para os alunos é você pode coletar fontes diferentes de informação, e em cima disso você criar um cenário para fazer uma pintura, né? Exatamente, é, como o Lucas acabou de dizer, a gente coleta várias informações, né? O que é legal entender é que uma pintura ela não, não começa do nada, né? É, você não vai ah, ter uma ideia e pronto, vou pintar. Não, você vai coletar referências para embasar a tua ideia. Então, a ideia é a primeira parte, as referências elas vão é, justamente embasar essa ideia. Então, quando a equipe do Brasil Paralelo me passou essa ideia, né, eles me embasaram com essas referências. Depois eu fui atrás e fiz algumas fotos de pessoas para justamente é, me ajudar a embasar mais ainda esta, esta essa referência. Então, assim, pessoal, eles tiveram uma ideia, eu segui a ideia e achei muito boa a ideia deles. E, e aí, depois dessa ideia, eu fui filtrar as referências, eu fui atrás de referências, né? Para é, poder ter uma visão melhor da coisa, tá? Ah, tem um, temos uma uma pergunta aqui do Fernando Vivian. É, qual o tamanho do quadro? O tamanho do quadro é 50 por 60. Ah, o Felipe. Birk está dizendo: quando vi a capa finalizada, pensei que você havia recebido a imagem final em formato digital e havia feito a mesma pintada à mão, mas você fez do zero. Puxa, belo trabalho mesmo. Muito obrigado, Felipe. A gente vê que tem gente consciente né, que entende o que é uma obra de arte. Diamantino Pereira. Olá, boa noite. Boa noite, Diamantino. É, então, eu mostrei duas referências que eu usei aí que. A equipe do Brasil Paralelo me passou através de. Eles adquiriram isso através de um livro, tá? Quem, quem quiser assistir o documentário, tá no site deles. É, no site não, perdão. Tá no canal do YouTube Brasil Paralelo. Vai lá, assiste o filme, tá na descrição aí, 1964, Brasil entre mais e Livros. Assistam o filme e vejam é, da onde surgiu tudo isso, tá? Então, continuando aqui com a, com a nossa. Com o nosso tutorial, então, essa foi a segunda imagem que eu recebi, pessoal. Depois, pessoal, eu, eu não vou citar o nome da pessoa que me enviou essa foto porque não sei se ela gostaria de estar aqui no vídeo. Mas quem é, mas essa foto é da avó de um amigo meu e é uma senhora polonesa. Então, como se tratava ali de uma senhora polonesa na no, na pintura eu usei uma foto para o que? Para embasar como uma referência, tá bom? É, então assim entendam que é preciso de referências fotográficas para embasar uma pintura tá Isso que eu quero passar para vocês então essa referência foi importante você vê as bochechas rosadas né ali da senhora tá? É, na verdade ela é brasileira mas ela é ela nasceu na Polônia perdão ela mora no Brasil mas nasceu na Polônia tá então ela veio criança para cá é, então vamos lá eu acho que é, é legal né Paulo colocar a, é, essa essa explanação né de, de trazer para a galera a intenção de de como compor um retrato né então é, você não necessariamente utilizou apenas um único retrato para iniciar o processo de pintura, para uma mesma personagem do retrato, você utilizou du duas imagens diferentes e, em cima dessas duas imagens, você foi compondo a imagem da pintura, né? Acho Exatamente, que isso é foi isso mesmo. Então, aí nós temos a terceira referência, tá? Então, é, eu vou mostrar para vocês o processo é, de desenho. Eu só queria, assim, vou fazer um comentário aqui, talvez possa chocar algumas pessoas. Eu não gosto de polemizar as coisas de criar polêmicas, mas pelas, pelos comentários que eu estou vendo aqui, a Graça Coelho, me perdoe, não vou poder continuar assistindo, tá? Te perdoo, não sei o motivo que você não pode assistir. Talvez você tenha um compromisso, né? Não consegue continuar eu... assistindo, vamos, né? Vamos trabalhar aqui na no, no demonstração do, mas do que eu, trabalhar. Sim, sim, hum. com certeza. É exatamente por isso que eu gostaria de falar aqui para a galera que é importante é, deixar de lado conceitos e entender o que o procedimento tá exato é... então agora eu quero mostrar para vocês todo o processo primeiro pessoal como começa esse processo esse processo começa esse processo começa pelo desenho então como é que eu faço eu faço um desenho a carvão a pastel e a partir desse desenho eu vou é... Eu vou vendo se está ficando legal, se está funcionando, tal, né? Então, tudo começa pelo quê? Por um desenho a pastel. Pode ser um desenho a lápis, se você preferir, né? É, pode ser um desenho a lápis. Ah, o Douglas Souza. A utilização das fotos como referência. Podemos classificar como parte da composição da pintura? É exatamente, Douglas. É, a, as fotos elas fazem parte da composição da pintura. Eu sempre uso referências fotográficas porque modelo modelo vivo não é como que eu vou dizer ele não é tão tão comum a gente usar porque é caro pagar o modelo e o modelo não fica parado muito tempo né e quanto mais você usar o modelo mais você vai ter que pagar as horas do modelo não que as horas do modelo não não, não valem o preço mas se você poder puder contratar as pessoas e poder puder pagar é muito melhor tá é, temos aqui a Adriana Expósito. Boa noite. Salve, querido mestre! Obras impecáveis sempre! Muito obrigado, Adriana. É, então, dando continuidade aqui, o que, que eu queria passar para vocês? Ó, vou voltar aqui para a gente poder assistir aqui a... o desenho, tá? Então vamos lá. Pessoal, vejam que eu fiz um desenho com carvão, lápis carvão, perdão, e giz branco, né? Então eu vou compondo todo o desenho baseado nas referências fotográficas, tá? Essa referência, pessoal, é eu mostrei para vocês as duas referências, as três referências que eu coloquei no vídeo. E esse esse personagem aí, que é o personagem que seria o revolucionário, eu peguei uma foto de um amigo meu. Eu não tô colocando a foto aqui para não expor ele, tá? Mas é, é um amigo meu que pousou e serviu como modelo. Eu fiz a foto dele na posição que eu queria. E fui desenhando com o carvão. Ali em cima vocês têm uma, uma linha. Não sei se estão vendo ali. Acho que dá para ver. Uma linha bem acima da cabeça dele. Que é o limite que eu determinei para não chegar até em cima da folha. Né? E olha lá. Ali eu fui desenhando. Deixa eu mover minha, minha câmera para cá para vocês verem melhor e ali eu fui desenhando com lápis esse lápis aí pessoal é um lápis carvão branco tá acreditem em um lápis carvão branco tá e eu fui desenhando com lápis pastel ah perdão lápis carvão preto e o lápis carvão branco e eu fui compondo toda a cena para fazer um estudo antes de começar a pintura isso que eu estou passando aí, pessoal, é uma espátula com uma espuma na ponta que é justamente para poder fazer o, a, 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 o carvão correr na folha e fazer um esfumado, né? Para juntar os tons e fazer esse degradê. Essa é a função do, dessa espátula aí. Tá? E agora eu estou começando a construir a figura feminina. Eu base, me baseei aqui numa. Além da daquela senhora polonesa que eu mostrei ali uma brasileira polonesa na verdade né um, ou uma polonesa brasileira melhor dizendo mas me basei na foto dela para construir esse retrato construir essa figura e aí eu fui colocando vejam que eu coloquei ali a, a o lenço na cabeça dela que é exatamente o que a gente tem Naquela referência fotográfica que eu mostrei para vocês. Tá? Depois vocês podem voltar o vídeo para ver melhor isso daí. Essa referência fotográfica, né? O Paulo, eu acho que é legal você comentar o pessoal quais os materiais que você utilizou na hora de estar tá fazendo essa parte do desenho aí. Sim, exatamente como eu falei antes. É o lápis, esse daí é o lápis carvão branco, né? E o lápis carvão preto, e o papel mitentes. Papel mitentes. Né? É o papel que eu não tinha mencionado. O papel mitentes, pessoal. Quem é aluno do curso Ateliê em Casa sabe que o papel mitentes é importante para desenho realista, tá? Então vejam, ó. Eu fui desenvolvendo a figura dessa maneira. Então vamos dar uma adiantada aqui para a gente ver melhor. Ó, sempre a espátula com a espuminha na ponta, ela espalha o carvão. Ó, ali a gente tem a, a, a pintura mais evoluída ali, ó. Me vejam que o meu dedo está totalmente sujo de preto, né? Porque às vezes eu espalho o carvão com o próprio dedo. E ali eu tô o quê? Eu estou representando os utensílios domésticos. Uma garrafa, talvez, de vinho ali, que ela tinha, né? Olha lá, o brilho da garrafa. Então, eu fui o quê? Eu fui desenvolvendo tudo, todo o contexto, toda a cena toda a posição dos personagens com o próprio pastel ali ó eu tô usando um pastel é... aliás não é um pastel pessoal é um carvão integral chamado chunk charcoal ele é além de ele ser largo grosso ele é muito preto então ele ajuda bastante ali para a gente fazer áreas grandes né ó tô fazendo uma daquelas latas não imagino o que tem dentro talvez arroz né não sei essa senhora devia viver uma situação um pouco complicada, não era uma, senhora, uma vamos dizer assim, talvez não era uma família bastarda, mas era é, uma família que viveu com uma certa dificuldade financeira e guardava ali os seus é, utensílios né? e, sua, e guardava ali também a, a comida. Todos os elementos que podiam prover o mês ali da pessoa, né? Essa é a leitura que eu fiz quando eu vi a foto. tá? É importante que o artista faça uma leitura da foto, né? Não é só chegar ali e olhar a foto. É fazer uma leitura da situação. Então acabamos esse vídeo, pessoal. Ô, ô Paulo, eu queria fazer um, um, uma pergunta aqui que está chegando, é como que você faz para colocar esse volume, né? De deixar a... a, a... Os utensílios ali mais na parte de trás e trazer o um volume mais para o personagem da frente. Explica um pouquinho dessa técnica de como, de como fazer isso. Bom, uma boa pergunta, né? É, na verdade, vocês não vão colocar tanto o, a força no claro e escuro na, na figura em segundo plano. Vocês vão deixar os escuros e, e as luzes mais fortes nas figuras que estão em primeiro plano, tá? dessa maneira vocês vão trazer aquela figura para frente tá então a, a, os utensílios domésticos que estão em segundo plano eu vou dar menos ênfase neles menos é, como vou dizer, menos detalhes para que nos outros utensílios eu consiga fazer com que eles venham para frente tá essa é a ideia aqui o Raul festas é, tá dizendo uau! O carvão branco sobressai muito bem sobre o carvão. Ele deve estar falando sobre o carvão escuro, não né, preto. Perfeito. É verdade. O carvão branco. Aliás, há, há um tempo atrás eu nem sabia que existia o carvão branco, né? Porque na, nossa, na minha concepção, o carvão era preto sempre, né? Aí eu descobri, vendo outros artistas, que o carvão branco também era uma alternativa. Porque a gente acaba usando o pastel branco, lápis pastel branco, no lugar do carvão branco. Quando eu descobri o carvão branco. Eu achei interessante porque ele acaba pigmentando o papel de uma maneira mais suave do que o carvão, do que o lápis pastel branco, tá? Podem mandar comentários aí, pessoal. Podem continuar aí. Aqui Adriana Espósito. É, que matéria bacana. Nunca usei esse carvão branco e nem conhecia. É, há um tempo atrás nem eu, viu, Adriana? Mas é bem interessante. É, vocês acham esse carvão é, produzido pela Creta Color aqui no Brasil quer dizer, não é produzido no Brasil, mas vende aqui no Brasil tá quem quiser pode buscar aí na pela internet, mas no... uma coisa que eu queria dizer aqui né Lucas é... aliás eu não posso esquecer aqui desculpa, perdão perdão, foi para ser errada uma coisa que eu não posso esquecer aqui, pessoal, é justamente de falar sobre os nossos patrocinadores. Exato, Paulo. A gente tem duas parcerias iniciais que nós já começamos aí, que, que são dois. Vocês estão olhando aí dois grandes amigos aí, né? Primeiro é a Corali, que é a loja de materiais artísticos aí, tá entregando para todo o Brasil. E o segundo é. O, no, o pessoal da Tintas Artesanais Jolis e Jolis. Exatamente. Para esses dois parceiros aí nós temos um cupom de desconto especial para os alunos aí. Tá na descrição do vídeo, Paulo. Isso aí, é. Lucas. Galera, na descrição do vídeo vocês vão encontrar inclusive o cupom de desconto, né? Isso, exatamente. Pessoal, quem quiser comprar esses lápis na Coralie vocês vão ter 10 10% de desconto, não é 1, 2, 3, 4, 5, são 10% tá? de desconto na Corale. E vocês vão ter 7% de desconto na Jolies and Jolies nas tintas artesanais que eu já fiz aqui review. Né? Eu acho que vale a pena vocês é... procurarem aí dentro do meu canal o review das tintas de Jolies e os pincéis que a Corale me mandou. Que são excelentes pincéis estão aí nos vídeos, tá nas lives. Então, só você procurar aí. Então, pessoal, vale é, bem, a, bem a, é, bastante a pena vocês adquirirem esse material a 10% de desconto e a 7, né? Exato, exato. É isso mesmo, Paulo. É, a gente sabe que às vezes o, o custo dos materiais é um pouquinho elevado, né? As pessoas têm até um pouco de dificuldade de comprar. E uma segunda opção importante é, é o atendimento online, né? A gente sabe a situação hoje que o nosso país está passando, né? Muitas pessoas aí ficando dentro de casa, né? E às vezes você acaba, o seu material acaba, então é, é importante saber que tem alguém que pode te ajudar dando um desconto e também podendo entregar na segurança da sua casa, né? Então é uma, uma, uma ótima escolha ambos os parceiros aí que, que estão trabalhando e que realmente vendem produtos de qualidade, né? Eu acho que isso é importante de, de colocar para a galera. Ter pessoas aí que estão ajudando a levar a arte de uma, e, e também com qualidade, né? Não simplesmente qualquer tipo de material. Exatamente, Lucas. É... Só relembrando, né, Que o link está na descrição do vídeo e o, também o cupom de desconto, tá? Legal. Porque se você não colocar o cupom de desconto, você não vai ter o desconto. Polião, faz o seguinte, para galera conhecer e até para ajudar aí o pessoal que está perguntando, comenta um pouquinho, assim, alguém que quer montar uma paleta restrita. Que cores ela pode iniciar a, a compra e iniciar um processo aí, um, um, um mix de cores aí? Mas para pintura é isso? Para pintura. Uhum. Da Jolies e Jolies, vamos lá. Então vamos lá, da Jolies e Jolies. O que, que eu indico para vocês? A Jolies e Jolies é uma empresa nova, pessoal. Começou, inclusive, pelo que eu entendi ali, durante a pandemia. É, começou é, realmente a, a, a produzir durante a pandemia e eu acho que se não me engano foi em dezembro eles iniciaram o um processo aí de, de comercialização então eles são bem recentes bem recentes então assim eles estão lançando cores é, novas é, com frequência né mas eu vou indicar para vocês uma paleta então anotem aí ó branco de titânio estão anotando aí branco de titânio amarelo de cádmio Amarelo ocre, é... eles têm ali o vermelho escarlate, que é muito interessante. Né? É... Eles têm uma magenta também, é interessante você adquirir. O preto de Marte, é... o azul ultramar, deixa eu ver se faltou alguma. Ah, o óxido de ferro vermelho, muito importante vocês adquirirem. Eu acho que com essa paleta gente. Eles conseguem fazer miséria, tá? É uma paleta completa completassa. Gente, hoje eu tava pintando e eu tava usando tintas importadas. De repente eu peguei o ocre da Jules e Jones. Quando eu misturei o ocre nas outras tintas importadas, sabe o que aconteceu? O ocre invadiu as outras cores e detonou elas. Então o que eu quero dizer com isso, a força desse ocre. A força dos pigmentos de uma tinta artesanal. Muito boa. Vale muito a pena. E os pincéis que eu estava usando? Eu vou até mostrar aqui, Lucas. Ó, que vocês conseguem ver bem. Ó. Pincéis da Honey. Daler Honey ou Diller Honey. Não sei a pronúncia correta, mas é um pincel inglês. Essa marca é inglesa, né? E é um pincel de cerda de porco excelente que a Coral me mandou. Então... No site da Coral e vocês vão conseguir comprar esse pincel. E melhor ainda, em época de pandemia, vai chegar aí na sua casa, não é, Lucas? Exatamente, Paulinho, bacana. Acho que é, é legal da galera ter a, a consciência aí também de também se prevenir, ficar em casa, quem puder, né? Sabemos que muitas pessoas aí necessitam sair para trabalhar, então se você vai pintar, né? Às vezes por hobby ou também por ser sua profissão, saiba que você tem parceiros que podem te ajudar a também a se manter seguro. Então, né, utilizem aí é, essa oportunidade. E tem outros parceiros também, né? A gente aqui está divulgando alguém que é da nossa confiança. Então, eu acho que é que é bacana também. É isso que a gente quer colocar aqui. É isso aí. Antes de eu continuar a a, a sequência do vídeo, lembrando que a gente fez o desenho a lápis, que foi um estudo lápis carvão, lápis pastel. Antes de eu continuar para a segunda parte, que seria a primeira base, a pintura base, eu vou ler os comentários que eu estou achando aqui, Lucas, bem importante. Vamos lá. Que é o comentário. Bom, a Ludmilla, nossa querida aluna, é... ela está dizendo aqui: mestre, na imagem do seu amigo, o senhor retrabalhou a luz? Sim, retrabalhei a luz. Boa observação, Ludmila. Tá vendo? A galera que faz o curso Ateliê em Casa já está esperta em valor tonal, luz, desenho. Eu quero dizer até para essa galera que eu estou no, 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 no módulo seguinte, né, que eles se encontram, que é desenhar um crânio. Eu preparei uma surpresa para eles que eles vão gostar muito. Deixa eu ver aqui a sequência. O Ronier Martins. Quais cores com baixo ah, Já foi lido, né? Uhum. Agora embaixo tem um grande amigo meu que é o Wagner Otero. Grande Paulo Frade, acompanhando por aqui. O Wagner ah, é um legal. artista, um pintor excelente. Ele produziu minhas duas primeiras videoaulas. Ah, que bacana. Quando Ele estava no Facebook. Ver. Ele saiu do Facebook aqui e foi para o YouTube. Ah, o Wagner é, é parceiro, é irmão. Obrigado, Wagner, pela presença aí. É um cara bem é, profissional e muito competente. Ah, Massoares. Soares. Eu gosto muito de desenhar com carvão. Com minhas portaminas 5.6. Ah, o cara vai... Tá, entendi. Assim dispenso o lápis que vai encurtando. É verdade. A Isadora Cabral. Boa noite. O que você indica para tatuador? Ah, eu não entendi a pergunta. O que eu indico para tatuador seria para estudo? É, se o, tatuador, se o tatuador quiser conhecer mais da metodologia e do conhecimento da tatuagem realista, esse aqui é o canal certo onde ela pode estar, né, Paulinho? Ela, ela vai ter aqui conceitos e fundamentos que podem ser aplicados diretamente na tatuagem, né? Inclusive, a gente tem grandes nomes de tatuadores, né, Paulo, que, que fazem aula atualmente com vocês e, e outros que já fizeram, né? Exatamente. É... Grandes nomes da tatuagem, como Fernando Souza, Ramon Rodrigo, é... Tony Vilela, Fernando Chimizo, Jéssica Cardoso, é que são tantos. Ganso Galvão, são tantos nomes que eu não consigo me lembrar de todos eles. É... é muito. Eu tenho muito aluno aqui presencial e é impossível lembrar de todos eles, mas esses que eu citei são grandes nomes da tatuagem que fizeram todo o processo para conseguir chegar na pintura e na tatuagem realista, né? Exato. Vamos ver aqui mais alguns comentários. Bom, vamos Antes de ler os comentários, eu acho que é importante Eu acho que é importante a gente continuar com o vídeo, né, Lucas? É, vamos passar um pedacinho do vídeo para a galera. Pessoal, eu vou para a segunda parte continua depois aqui, ó. com os comentários. A gente viu o desenho, né? Então, depois do desenho nós vamos ver o que pessoal nós vamos ver aqui a underpainting o que que é underpaint? né Não, eu tenho diversos vídeos aqui no canal que falam que é uma underpaint, né é, mas às vezes tem a galera que tá chegando hoje Paulo é, pra quem tá chegando exatamente. hoje no canal aqui e se você realmente está chegando hoje é a primeira vez até pode botar no comentário aí olha tô chegando hoje Tô querendo aprender mais, né? A gente viu até o comentário ali, o pessoal perguntando o que, que indica pra tua tatuadora. Às vezes a pessoa fica na dúvida. Vamos dizer pra ela o que, que é o underpainting, Paulinho. Então vamos lá, galera. Eu só falei isso pra lembrar vocês que vocês podem depois procurar um vídeo mais completo. Então vamos lá. O que, que é um underpainting? Um underpainting é uma pintura base que você vai fazer marcando as formas, os valores tonais, não os valores tonais finais. Como vocês veem ali, ó. O que, que eu tenho ali, pessoal? Eu tenho uma pintura meio que monocromática, tá? Não é totalmente monocromática. Aí eu só queria deixar bem claro que eu peguei aqueles desenhos que eu fiz antes e comecei a pintá-los, tá? Comecei a, a realmente fazer a parte de pintura. Então, é uma underpaint é uma pintura base monocromática. A gente fala monocromática, mas na verdade não é preto e branco. Ali eu tô usando preto. Branco, ocre, cena queimada tá? É, é uma pintura é, Com menos cores Vamos dizer assim Aí muita gente chega pra mim e fala Vou é, beber uma água aqui pessoal Que eu estou com uma sede é, falando muito Muita gente chega para mim e fala Pô Paulo, underpainting A grisalha é preto e branco É, a grisalha é preto e branco Mas Rambrando pintava com grisalha só, ele usava ocre, cena queimada, tá? Então, ó, como você está vendo ali, eu estou usando uma pintura terrosa para depois entrar com a cor em cima. Então, pessoal, esse vídeo é muito rico e tem muita informação. Pena que aqueles que levaram para o lado político saíram fora, mas você que não levou vai poder aproveitar esse vídeo muito bem, ó. Estou fazendo underpainting, tá? Então vejam lá, pessoal. Uma underpainting monocromática, né? Bem, entre aspas, é, peço desculpa quando eu olho para o lado aqui, a minha direita, e que eu tô vendo o vídeo aqui, tá aqui à direita, para eu poder narrar melhor para vocês, tá? Então, a galera tá é, se perguntando o que, que é uma pintura monocromática, uma underpainting. é isso aí, pessoal. Uma pintura com menos cores, por quê? Então, agora eu vou dar a dica de ouro, por quê? Gente, quando a gente pinta com menos cores, a gente fica atento ao quê? valor e forma. É, esse é o grande segredo. Quando eu faço o um Mother Painting, eu não fico pensando na cor, eu fico pensando no valor e na forma. A cor vem em cima com raciocínio separado. Vocês entenderam isso? Como isso é, é muito lógico é, e muito profundo. Logicamente que sozinho eu nunca imaginaria isso. Eu estudei para fazer isso daí. E estou passando para vocês aí é, de uma maneira que vocês possam entender e aproveitar essa dica de ouro, não né, Lucas? Exatamente, Paulo. É, a, a, a ideia aqui é realmente passar para a galera conceitos e ensinamentos de um processo de pintura é, realístico, né? a gente vê às vezes muitas pessoas trazendo conceitos e pinturas, mas de algo que a pessoa não pratica, né? O interessante aqui é trazer para vocês um caso real de uma pintura que foi comissionada, uma pintura que que foi montada, né? Então assim não foi exatamente uma única foto que gerou esse retrato aqui, mas foi uma composição e como que você pode captando aqui dicas para que você possa aplicar no seu dia a dia da sua pintura. A gente sabe que que principalmente aquele que, aqueles que são membros do canal são aqui amantes da arte, amantes da pintura. E, e muitas vezes tem certas dificuldades que somente aquele que tem exatamente a vivência da pintura, a vivência do realismo, né? Pode ir trazendo aqui, né? Então, dicas de ouro aqui no nosso canal. É isso aí, pessoal. Então, vejam ali, ó. Eu não sei se vocês é, lem vão lembrar de cabeça da primeira foto, lógico que não. Eu mesmo não lembrava de olhando, né? Ali do lado esquerdo eu estou pintando os utensílios domésticos da maneira que eu entendi da foto, né? Porque é uma foto que não estava em uma qualidade assim, né? Oh, é a foto. Mas eu tentei fazer uma leitura. Então, o que, que eu vou deixar de dica para vocês? Não comece pintando. Olhem a referência, analisem, entre naquele, é, naquele clima, pessoal. Eu entro no clima da pintura, eu entro no clima da cena, eu vivencio aquilo para depois pintar. Eu começo a pintar com os olhos, tá? Então, assim, o um bom pintor, antes de começar com a tinta na sua tela, ele vivencia a cena. Ele vai vivenciar aquele acontecimento, aquela, aquela cena, ele vai interiorizar aquilo para depois passar para a tela ou para o papel. Então, resumindo, ó, prestem bem atenção. Vem aqui, os seus olhos, passa aqui, vem para o seu coração e depois para suas mãos. Vocês entenderam? Vocês entenderam bem isso? Não há outra maneira de se fazer um realismo que toca as pessoas se não passar por esse processo, gente. Só que para que você possa colocar na tela esse processo todo que entrou aqui, passou aqui, veio para o seu coração e para suas mãos, quando chega na parte das mãos, se não tiver técnica, você não vai fazer. Aí que entra o conhecimento técnico. Tá? Então, para aqueles que dizem que pintura realista é técnica, não. Ela não é só técnica. A técnica é a maneira de você passar aquilo que entrou para os seus olhos, sua mente processou, seu coração moldou e sua mão traduziu, viu? Tá? Fica uma dica, uma dica de ouro assim. Eu tô dando toda, eu tô dando assim a letra pra galera, a, a gente até brinca, né, Paulo? Que muitas vezes, até isso a gente brinca com, com verdades, né? Outros pintores já até procuraram Paulo a dizer para ele de tantas técnicas que ele tem passado para os alunos, né? E aí, o eu, eu, que eu sempre coloco para Paulo é: Paulo, é a, aquele que, que ensina e passa os conhecimentos aprende muito mais do que aquele que somente lê, do que somente aquele que estuda, do que aquele que somente pratica de forma individual, né? Então a ideia aqui é realmente passar todos os conceitos, passar todas aqui as dicas, para que mais artistas possam ser é, referência no Brasil também. Nós somos um país gigantesco com diversos talentos, diversas pessoas capazes de fazer. Né? E eu digo não só aqui Brasil, porque o nosso curso tem ultrapassado fronteiras. Então todos aqueles que têm o desejo de serem grandes artistas, né? nós temos alunos em Portugal alunos que estão na, na Espanha, então se você tem o desejo de ser um artista, essa é a dica principal que, que precisa ser colocada, eu acho que foi fantástico sua colocação, Paulo, porque a gente sabe que tem muitas pessoas que ensinam é, diversos tipos de técnica, mas ter essa clareza e ter esse tipo de informação é só vindo daquele que pinta durante muitos anos, né aquele que, que já tem um realismo, então... Que vocês possam entender esse tipo de, de comentários, esse tipo de dica, e, e levem para a vida de vocês, né? As pessoas precisam levar isso para a vida delas, para que as pinturas delas também possam transmitir vida, transmitir a mensagem que elas querem passar. É isso aí, Lucas. Falou, ó, Descreveu assim de uma maneira fantástica. Para quem, quem não sabe, eu te acompanho, Lucas é meu cunhado, mas é meu compadre praticamente nós somos irmãos né e agora ele descreveu de uma maneira assim muito muito precisa tudo isso daí gente é uma coisa que eu queria deixar bem claro também para vocês é que assim todo esse processo que a gente tá falando aqui não é um processo que eu inventei é o um processo que se você voltar lá atrás na história você vai ver que como eu tô vendo o um comentário aqui, ó. É... Deixa eu ver quem tava falando isso daí. É... Sobre Leonardo da Vinci. Da Vinci usava esse processo, né? Ah, a Ma Soares Fine Art. Leonardo da Vinci usou muito essa técnica. Podemos reconhecer em alguns quadros que ele deixou inacabados. Eita, tá aí. Ela falou tudo. Realmente, gente. O Leonardo, assim como Rembrandt, Caravaggio, assim como os renascentistas e barrocos usaram essa técnica. Tá? Então, como eu disse, eu não inventei nada. Eu estou replicando. Por que, que eu replico? Por quê? Essa pode ser uma pergunta que você está se fazendo. Eu replico, gente, porque ninguém, ninguém criou nada melhor, mais profundo. Mais tocante que os velhos mestres, eu não gosto de falar velhos mestres, é velhos entre aspas, né? Que os grandes mestres da, da pintura fizeram, gente. Então a gente pega aquele conhecimento de obras que estão aí há quase 500 anos intactas, lógico, passaram por, por restaurações. A gente pega tudo isso e vê o quanto esses caras conheciam. Então não me cabe inventar nada, me cabe fazer o melhor e aprender com eles, tá? E é isso que eu estou tentando passar para vocês, o que eu aprendi com eles. Aprendi muito, sim. Aprendi tudo, não. Estou no processo, porque eu continuo estudando e eu indico a você que continue estudando. Se você achar que você chegou lá, então você fracassou. Você não chegou lá. Você está no processo, tá? Então Vamos ler alguns comentários aí, Lucas? Acho que sim, Paulo, tem algumas perguntas interessantes aí. O pessoal está perguntando aqui o, o. Robério Silva. Boa noite, mestre. Essa pintura é em camadas? Camadas? Rogério, sim. Esta pintura é em camadas, é um processo em camadas. Porque como é uma, uma, uma pintura complexa, onde eu tenho dois elementos, duas figuras, mais um fundo a retratar, eu achei que um, o, o, a pintura em camada seria mais é, rápida, porque eu poderia mapear todas as formas, valores na base e depois jogar em cima as cores. Adriana Espósito está dizendo assim Persistência também, né professor? Às vezes eu sou um pouco preguiçosa e quero fazer correndo. Fica muito ruim o trabalho. É, Adriana. É, inclusive, expósito é o sobrenome da minha avó. A minha avó se chamava Odete Expósito, né? Muito interessante isso. Eu quero dizer que a persistência é você fazer sem parar. Eu não atingir o resultado, eu vou persistir e vou continuar, tá? Então, isso seria, pra mim, no meu entender, a persistência. E <laughs> a deu risada, que ela fala que às vezes sou preguiçosa e quero fazer o correio. É, isso não é preguiça, isso é ansiedade, tá? Não acho que isso seja uma preguiça, né? Exato. E Exato. fica muito ruim o trabalho. Bom, não é só o seu. Se eu fizer correndo, vai fazer. E vou dizer para você que em alguns casos eu sou ansioso, sou eu sou. Mas eu controlo a ansiedade. Como? Respiro fundo e penso: "Caramba, eu tô fazendo o que eu gosto, o que eu amo fazer", né? Eu podia estar trancado no escritório fazendo o que eu não gosto nesse momento. Então eu tenho a graça de Deus de fazer aquilo que eu gosto e aquilo que eu sei fazer de melhor. Então eu respiro fundo e a ansiedade passa. Respire, medite, vai. Isso daí não é preguiça, tá? É ansiedade. É isso aí, Paulinho. E eu acho que é interessante dizer pra, pra Adriana também que é um pouquinho de cada vez, né? Eu costumo conversar com o Paulo aqui, a gente tem que ir caminhando um pouquinho por dia. Às vezes, deixa aquele seu trabalho, né? Deita a cabeça no travesseiro, respira fundo. No dia seguinte, você retoma aquela atividade, faz mais um pouquinho. E, e, e à medida que, com que você vai trabalhando aquele seu é, aquela sua obra de arte, você vai construindo ela. Né? Então, é, é exatamente isso que o Paulo colocou: né? trabalhar essa ansiedade dentro do coração. Mas exatamente, na hora que você olhar para a arte que você está produzindo, trazer ela para o seu cérebro levar ela para dentro do seu coração e, e, e isso depois para trazer para suas mãos é, é magnífico que o Paulo colocou e, eu, eu não sou um pintor e também não estou fazendo o curso do Paulo mas eu fico assistindo as aulas dele né <laughs> tô aqui junto com ele e aí sabe o que vem o meu coração quando eu quando eu olho e quando eu vejo os alunos é, a gente tem bastante interação com os alunos do ateliê em casa eu vi que a Ludmila tá aí se tiver mais alguém dá um alô aí no chat se você é do curso do ateliê em casa inclusive mas eu olho para aqueles alunos e eu fico me imaginando com meus olhos fechados, aquelas pessoas fazendo da própria casa delas, a, a criando a arte, né? então fazendo aqueles exercícios e, e entendendo. Então, eu acho que é exatamente isso que, que tem passado pela minha cabeça, né? Quando eu fecho os meus olhos e imagino cada um daqueles alunos. As pessoas não simplesmente colocando no papel o que elas estão vendo de exercício, mas elas estão olhando, processando. Levando ao coração delas e transmitindo para as mãos. É exatamente isso que tem colocado. Então, assim, talvez para ajudar você, Adriana, é exatamente isso. Você exercitar esse trabalho que, que você tem feito e, e ir colocando nela mais, mais intensidade e tendo calma, para que você possa entender que a perfeição, a, a, a jornada de crescimento, ela vem dia após dia. É isso mesmo, Lucas. Eu acho que aí ele já falou tudo, né? É... Pessoal, o intuito dessa live é ser uma coisa espontânea, uma conversa com vocês, como se eu estivesse aqui presente com a gente, tá? Não tem máscara, não tem nada tipo seguir roteiro. Não quero isso. Eu quero espontaneidade. Até... Ah, legal, Paulo. O... A Adriana que agradeceu o nosso comentário aqui. A Ludmila também deu uma grande dica aqui, nossa aluna aqui do curso Atelier, vai tomar um café ou escuta uma música e depois retorna, isso também ajuda muito, com certeza, a Ludmilla. É, concordo com a Ludmilla. Às vezes uma música que você gosta, né? Assim, O ritmo de música que te, te acalma, ou o ritmo de música que te coloca num, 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 num status de inspiração para sua vida, né? Então, assim, cada um tem, sabe o que gosta, né? O Paulinho. É, aprecio o rock, então eu aprecio não só o rock, mas outros tipos, estilos de música também. Então, depende do momento que você tá, existe aquela música que te relaxa, aquela música que te impulsiona, aquela música que te dá criatividade. Então, busque é, esses momentos então na hora que você está fazendo o seu retrato para que você possa ir desenvolvendo isso também. Concordo plenamente. É, o Lucas falou tudo agora. é e No meu caso, pessoal. Eu sei que não tem nada a ver. Inclusive, eu estava conversando com o Lucas, do Brasil Paralelo, é... que eu gosto de rock, mas não tem nada a ver com a pintura clássica. Ele deu risada e falou: Não tem nada a ver mesmo. Eu não sei qual é a minha relação com o rock. Gosto desde criança. Talvez por ser algo que é diferente que o sistema impõe. Não sei se é isso. Posso estar tá me. Equivocado aqui, mas o rock é uma coisa que eu, o que eu gosto do rock é que é algo que as pessoas seguem aquilo que elas acreditam, independente do que os outros acham. E a pintura é a mesma coisa. Ah, não precisa mais de realismo. Ah, realismo, não existe mais. Ah, a pintura clássica não existe mais. Para o que falam, para mim, continua viva no meu coração e nas minhas mãos, tá? E para vocês também que estão aqui, 42 espectadores, eu acredito que também estejam, vi estejam vivas para você. Que estejam viva para você, desculpa, gente. Tá? Eu vou querer. Eu, eu, antes de passar o final da tela, que é a velatura, eu quero ler algumas coisas aqui, porque para mim, gente, o que mais importa é a interação com vocês, tá? É por isso que eu tô aqui. Não é para outra coisa senão responder as suas dúvidas, né? O Rolier Oliveira. Paulo, boa tarde. Admiro muito seu trabalho. Estou em busca de conhecimento. Porém, não, não tenho condições de fazer o curso agora. Você poderia passar dicas de livros sobre técnicas nesse estilo? Rolier, eu posso te indicar o livro do Parramon, os livros do Parramon, que vão te ajudar bastante. Tá? É, um, é um artista espanhol, é, já falecido, são, os livros dele são antigos, mas as técnicas são eternas. Tá? Procure o, o, o Parramon. O Diamantino Pereira. Paulo, não? antes de você colocar esse ponto, só queria também a, a ajudar ele num sentido assim, né? Se você entrar no nosso canal, tem um, uma playlist de desenho completo de, reali de realismo, né, Paulinho? Tem. A gente está soltando as aulas semanalmente e você pode aprender diretamente. São, eram aulas que estavam fechadas. A gente organizou esse curso justamente para aquelas pessoas que estão no momento agora de não ter condições de adquirir algum curso. Mas que são amantes do, de uma pintura clássica, de um desenho clássico, de uma pintura realista, você pode ir fazendo lá. Fora isso, também tem as lives que a gente tem feito aqui, é, vamos dizer assim, já semanalmente, né? Algumas são que nem essas explicativas, mas muitas vezes nós estamos fazendo lives ensinando a pessoa a pintar, ensinando a pessoa com as técnicas, então você pode acompanhar a gente aqui também. E, e aí, se você tem o um, interesse de se aprofundar um pouquinho mais não pode entrar no curso agora, tem também como se tornar membro do canal, né, Paulinho? Quer dizer para a galera como é que faz para se tornar membro do canal? Pessoal, é, essa deixa do Lucas aí foi sensacional. Para se tornar membro do canal é muito fácil. Você vai é, entrar aí na na aba comunidades e você vai ter o link para se tornar membro do canal. Ah, mas eu não posso pagar. Você pode. Custa muito menos que o Big Mac por mês, gente. E tem dezenas de videoaulas ali que não tem na minha. Na minha no meu feed do, do, do YouTube. Então, se você não aproveitar essa chance, são R$14,99. Vai, R$15,00 por mês. Quem que não tem R$15,00 por mês? Né? É, vale, vale a pena, é, né? Gente. Então, assim, a gente tem essas opções dos cursos que são um, um, aulas mais técnicas e mais aprofundadas, com um passo a passo. Se você está é, um pouquinho numa situação, a gente sabe que a situação do país não é fácil, então a pessoa precisa é, realmente é, pensar exatamente no, na situação financeira. Então você tem ali o, o se tornar membro do canal no YouTube, que aí é um preço um, bem mais em conta. E se você também está numa situação difícil, acompanha dentro do próprio canal a gente disponibiliza também materiais gratuitos justamente para as pessoas que estão iniciando então ali tem o, o início do zero para você conseguir desenhar um retrato né de qualquer face né então é, essa é o primeiro passo ali que, que eu acho que se você está começando ali tem um passo a passo um tutorial onde você pode praticar né então assim utilizem essas possibilidades né existem várias formas de você aprender né é, mas uma coisa que é importante dizer para a galera também, Paulo, é o seguinte, né? Às vezes a pessoa volta e assim, onde que eu busco conhecimento? Busco conhecimento. Eu eu apresentei para o pessoal aqui do curso do Ateliê em Casa na última aula ao vivo uma pirâmide de aprendizado, onde a pessoa aprende muito quando ela lê, mas ela aprende mais se ela lê e ela assiste, e ela aprende mais se ela lê, assiste, pratica. e pratica. Depois se ela lê, assistir e praticar e ela começar a contar para alguém aquilo que ela tá fazendo, ela aprende mais. Agora, se a pessoa lê, assiste, pratica, conta para alguém e começa a ensinar uma outra pessoa, ela aprende muito mais e o campo de aprendizado dela aumenta muito. Exatamente. Só assim, pessoal, pratiquem, né? Utilizem essas, essas oportunidades que a gente está dando aqui e muitas vezes gratuita, né? Que vai te dar um bom embasamento para você realmente dar os primeiros passos no desenho na pintura realista. É isso aí. É isso aí. Bom. Vamos partir, Paulo, para a última, para a próxima parte? Vamos, vamos partir aqui, que é a, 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 essa parte aqui. Muita gente tem várias dúvidas, que é a velatura, olha lá. Pessoal, depois eu vou responder todos os comentários, tá? Eu não estou com pressa, eu quero, na verdade, é levar conhecimento para vocês um pouco mais de água aí eu tô vendo aqui cara eu fico muito feliz de ver alunos meus alunos presenciais que o o Richard Mackey é muito legal depois eu vou ler o comentário dele vamos uma velatura ali ó gente olha lá em cima daquele tom monocromático eu tô fazendo a velatura com a cor entenderam vejam lá gente não tem mistério qual que, qual que é o grande ensinamento que eu deixo para vocês nem não que eu seja o, o cara que mais conhece eu não não me coloco dessa maneira Eu me coloco da seguinte maneira eu sou uma pessoa que estuda muito muito mesmo gente não estou aqui fazendo demagogia eu pego meu tablet eu ligo ele e o que eu fico fazendo eu vou olhar, vou abrir a foto de uma pintura de Rembrandt. Caraca, como é que ele fez isso aqui? Como que Rembrandt fez isso? Eu estudo com os olhos. Você deve fazer isso também, tá? E eu comecei com 12 anos de idade, eu tenho 50, então faz a conta: 38 anos que eu faço isso. Eu nunca parei. Embora eu tenha me dedicado à música também, muitos sabem aí. Eu tenho uma banda de heavy metal chamada Eterna. É com grandes irmãos que tocam nela Alexandre Sol, Daniel Lopes Douglas Codonho e todos os outros que passaram por ela mas o que eu queria dizer para vocês é o seguinte tudo que eu faço eu vou até as últimas consequências, porque ou eu faço direito ou eu não faço ah mas eu tenho uma outra profissão eu sou médico um exemplo, tá tá bom, você quer pintar? Então faz direito estuda procure alguém que possa te passar os ensinamentos de uma maneira é, consistente e real que não fique escondendo coisas tá porque conhecimento é tudo gente podem nos tirar tudo menos o nosso conhecimento lembre-se disso tá então eu continuo estudando gente eu não sei tudo, eu estou em processo. Nesta vida, nós estamos em processo. Quero deixar isso para vocês aí como uma. Eu não sei o que dizer, como uma. <laughs> uma dica. Uma, uma recomendação. Uma recomendação. Né? Uma recomendação né? Quer comentar um pouquinho do retrato, Paulo, nessa etapa, onde ele está aí agora? Olá, pessoal, eu estou colocando as relaturas, tá? Estou tingindo o tom que estava aba abaixo com camadas transparentes e semi transparentes. Olha lá. vocês não têm ideia como isso facilita o processo. Até peço desculpas quando eu olho para o lado direito que eu estou olhando para minha pintura para poder narrar melhor para vocês. Já falei isso aqui, né, no começo da live. Mas como eu disse em outras lives eu sou um pouco é, prolixo. Sim. Ah, é, minha característica. Uh, então, ó. Estou velando as sombras. Velando, nesse caso, não é velando nenhum corpo, tá, gente? Estou falando que já me perguntaram se velar é velar um corpo. Não. É fazer velaturas. Estou velando ali, pessoal. Ó. Interessante a gente olhar isso daí. Eu mesmo fico olhando meu próprio processo, porque quando eu olho meu próprio processo, eu consigo ver melhor. que eu fiz o que eu deixei de fazer. Isso, pessoal, é a velatura. Atingir o tom que está embaixo com camadas transparentes, semi-transparentes e opacas. É isso que eu estou fazendo. Então, é, vocês não têm ideia de como isso ajuda. É por isso que todos os velhos mestres da pintura faziam isso, Lucas. Uhum. Não é uma coisa assim. Imagina você fazer isso. Eu estou fazendo um quadro pequeno. Como eu disse. Para o nosso amigo aí, que é 50-60 tamanho do quadro. É pequeno. Perto de uma obra, sei lá, dois metros e um, como você vai encontrar no Louvre, como você vai encontrar no Metropolitan, como você vai encontrar em Uffizi, em Florença. E eu, graças a Deus, tive a oportunidade de estar lá e poder ver de perto a obra dos, dos grandes mestres. Me nutriu muito isso, então é todos eles usaram esse processo, gente. Todos tá. então essa é a camada de velatura. Não tem o que é... fazer a mais do que isso. Você pode fazer uma pintura lá, prima. O que seria uma pintura lá, prima? já tentar chegar na cor mas com certeza depois que secasse essa pintura você iria regular os valores, as cores e de uma certa maneira ia fazer velaturas. É fato. Paulo, para fazer um retrato desse tamanho assim com, com mais de um personagem, como é que a, o, o, o pintor monta a sua paleta de, de cores para fazer isso? Para cada retrato ele monta uma paleta ou ele monta uma uma coisa única? Como é que você estruturou para fazer esse retrato, acho que é legal para a galera, para os artistas que estão participando entender um pouquinho disso. Olha, uma, uma excelente pergunta do Lucas, né? A paleta que eu montaria, gente, é o seguinte: é, eu montaria uma paleta padrão, mas dependendo da cor da pele da pessoa, eu adicionaria uma cor ou outra. Por exemplo, nesta paleta, gente. Deixa eu até mudar aqui a minha câmera aqui para não atrapalhar. Nesta paleta eu usei branco, amarelo de cádmio, amarelo ocre, vermelho de cádmio, alizarin crimson, uh, sombra natural, sombra queimada e azul ultramar e um pouco de preto, tá? Essa paleta pode ser usada para qualquer tom de pele. Se eu vou fazer uma pele negra, eu, eu adicionaria o óxido de ferro vermelho, tá? Nessa paleta que eu já falei para vocês. E talvez até um pouco de azul cobalto, tá? É, quem tiver dúvida sobre isso, tem aí uma, uma pintura que eu fiz é, reproduzindo um retrato do Morgan Freeman, que é um dos grandes nomes do, do cinema e que eu sou realmente um grandíssimo fã. Para mim, o Morgan Freeman é o maior de todos os artistas é, da indústria cinematográfica. Então, eu reproduzi o retrato dele com muita honra, muito, muito carinho, né? E nesse retrato eu adicionei na paleta o óxido de ferro vermelho. Paulinho, antes de a gente começar aqui a responder alguns comentários aqui, eu queria convidar o pessoal a dar o like, né? A gente está com bastante, é, mais de 45 pessoas aí ao vivo, então se você ainda não deu o seu like, clica no botãozinho, curte a, o, o nosso vídeo aí, coloque, deixa o seu comentário e tem um botãozinho chamado compartilhar. Cliquem é. nesse botãozinho, pessoal, compartilhem nos seus grupos de artistas, eu sei que muitos aqui são artistas, né? Então, clique no botãozinho compartilhar, pega o link e compartilhe nos seus grupos de WhatsApp, no grupo às vezes da família, no grupo dos amigos ali, artistas que você trabalha, no grupo de tatuadores, para que mais pessoas também possam ter contato a esse tipo de material, né? A gente viu aqui o, o pessoal comentando ali, né, as pinturas de, de pintura clássica, pinturas que lembram muito Rembrandt exatamente um dos grandes mestres aqui inspiradores do trabalho do Paulo é Rambran. então se você trabalha se você conhece então nos ajude também a divulgar esse material né Eu gostaria aqui aqui de ver as pessoas curtindo aqui o nosso o, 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 nosso, o a nossa live né compadre exatamente né? irmão o que assim pessoal esse conteúdo é gratuito então assim, ah, mas o cara vai ganhar com monetização do vídeo. Não, não vou ganhar nada. Esse, esse vídeo vai se der, sei lá, cinco reais. Não a, dá nem pra comprar é que, o A ideia aqui não é nem monetizar, né, né, Paulo? A ideia aqui é levar a arte para mais pessoas, né? É eu, transmitir é, é, conhecimento. É, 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 gente, vocês podem não acreditar, mas eu tenho uma ambição. A minha ambição não é ganhar dinheiro. A minha ambição. É formar um grupo de artistas bons que possam dar continuidade a tudo isso. Porque eu não sou eterno. Ninguém é. Né? Um dia eu vou partir para o outro lado. O meu mestre dizia o seguinte. Paulo, meu mestre, para quem não sabe, é Pedro Alzaga. Já falecido, mas é meu mestre até hoje. Porque quando eu estou pintando, eu escuto a voz dele, bem entre aspas, tá? porque ficou tão gravado no meu, meu subconsciente que eu escuto lembre-se dos valores lembre-se das temperaturas tá então eu agradeço tudo que eu sei ao meu mestre Pedro Alzaga continuando é, o que eu quero dizer com tudo isso gente é que a minha ambição é formar mais artistas e deixar vivo tudo isso gente lógico eu preciso eu preciso ganhar ser meu ganha-pão Todo mundo precisa. Mas mais importante é a gente espalhar todo esse conteúdo para todo mundo, tá? É isso aí. Então, pessoal, olha, aqui nós temos o resultado do quadro, da tela, perdão, melhor dizendo, da tela, né? Porque quadro é uma coisa meio antiquada, né? A tela tá aí, tá? E agora eu acho que seria bem produtivo ler alguns comentários. E que vocês continuassem fazendo perguntas, né? Então vamos o, voltar o Paulo, aqui. Paulo, antes de você ler, eu queria que você comentasse no retrato ali. É, é, você trabalha bastante a luz Rembrandt na tela, né? E dá para ver exatamente de onde essa luz está vindo na hora que a gente olha para esse, esse retrato, né? né? Se você até puder deixar o retrato ali fixo ali. Eu acho que é, que é bacana para as pessoas verem o, o retrato final da imagem. E, e aí você comentar exatamente essa questão de como projetar essa luz. né? Acho que até aquela outra imagem que você que estava no final lá do vídeo. Tem aquela imagem do final do vídeo? Qual seria? A imagem que estava antes. ou Quando acaba o, o, o vídeo que você está passando, que ela tá mais ampliada. Dá pra galera olhar realmente a... Põe no vídeo que tava, no último vídeo que estava rodando e põe no final da... Vamos lá, último vídeo da textura. De velatura. De velatura e vai com ele até o final. a galera ver exatamente a questão da luz Rambranca. Eu acho que isso é uma coisa exatamente que os grandes mestres utilizavam, né? Aqui? Aí, é, dá um pause aí. Olha que sensado. É, é, é realmente interessante você olhar, porque é, dá exatamente a impressão de que existe uma luz focando no... Para nós aqui do nosso lado direito, focando para a tela, né? Quer comentar é, um pouquinho exatamente, exatamente isso, sobre isso, Paulo? Como que a pessoa cria esse ambiente? Como a pessoa utiliza para fazer exatamente isso? Exatamente. O Lucas falou tudo. É... Vamos, vamos voltar é, nos personagens e entender o seguinte: aquelas fotos iniciais que eu usei como referência foi para entender o contexto, tá? Mas é, eu fotografei uh, um amigo meu aqui do lado direito, que, que é o revolucionário. E da senhora conservadora, eu fotografei a minha mãe para usar a luz de sombra. Uhum. Né? E usei a foto daquela senhora polonesa que, que vocês viram né? no, início do, no início da live. Exatamente. E o Lucas falou tudo: a luz veio do lado direito. Então eu fotografei esse meu amigo com a luz do lado direito e minha mãe com a luz do lado direito também, tá? Então foi dessa maneira que eu consegui essa é, esse ambiente, né? Essa atmosfera. Então a pintura tem que ter atmosfera. Então como eu disse na live anterior, gente, sobre Rembrandt versus Caravaggio, eu considerei como Caravaggio sendo mestre das cenas e Rembrandt o mestre do claro escuro e da do retrato uh, eu usei um pouquinho dos dois a iluminação e a cena Caravaggio e a fisionomia o retrato Rembrandt né então acho importante vocês entenderem que cada artista tem a sua é, peculiaridade cada artista tem é bom ou, se Destaca, vamos dizer assim, e uma coisa, né? E eu procurei estudar um pouquinho dos dois para chegar nesse resultado. E agradeço muito ao pessoal do Brasil Paralelo que confiou em mim para executar essa obra, né? É... Eu tive um tempo um pouco curto para fazer, mas me dediquei e fiz. É isso que eu quero dizer. Se dedique, estude e, por último, faça, né? Então é, há espaço para todos que se dedicam, estudam e façam e fazem, perdão. Tá? O Paulo eu quero até aproveitar e colocar aqui dois comentários. Um é do Cassiano Soares. Ele fala assim. Você acha que os velhos mestres fossem ressuscitados? Hoje eles fariam pinturas melhores ainda do que antigamente, devido aos materiais, etc.? Ou ficariam em pé de igualdade com os artistas atuais? Nossa, que pergunta legal do Cassiano, é. né? Bom, eu vou, eu vou colocar aqui a minha opinião, mas não como sendo algo definitivo ou algo verdadeiro. É... Que é impossível, acho que, é mensurar, né? Isso, é né? impossível, é. é impossível. Mas eu vou dar a minha opinião. Eu acho, gente, que tintas artesanais são melhores. Porque você faz do jeito que você quer. E as tintas que eles tinham eram artesanais. Tinha uma quantidade menor de tintas, porém com qualidade melhor. Né? A quantidade que eu digo é a paleta era mais restrita. Mas a qualidade era melhor. Então eu creio que se Caravaggio, Rembrandt, Tiziano fossem vivos hoje, <laughs> eu, não, eu, eu não acredito que é possível fazer melhor do que eles fizeram sem os recursos de hoje. Porque quem hoje faz algo melhor que Rembrandt? Quem hoje faz algo melhor que Caravaggio? Eu não conheço. Mas eu conheço gente que faz coisas tão boas quanto né? então assim na minha opinião tá eu vou deixar bem claro que essa é a minha opinião eu acredito gente que os caras chegaram no ápice da pintura realista não é hiperrealismo é pintura realista nossa você está desmerecendo os hiperrealistas de forma alguma sou fã de vários hiperrealistas Helvyn Fabiano Milani, entre outros, tá? Então, pintura realista é uma coisa, pintura hiperrealista é outra. Eu sei que os velhos mestres jamais fizeram pintura hiperrealista, porque eles não tinham câmeras fotográficas. A pintura realista representa o que o olho vê. A pintura hiperrealista representa o resultado da máquina fotográfica. Ah, nossa, está dizendo que uma é melhor que a outra? Não, de forma alguma. Ninguém é melhor, nada é melhor. São coisas diferentes. Não é melhor, nem pior. Sou fã de Caravaggio, Rembrandt, mas sou fã de Fabiano Milani e outros artistas, Helwein, entre outros, tá, gente? Então, assim, não me cabe dizer o que é melhor ou pior. Me cabe dizer o que eu conheço, o que eu faço. Seria isso daí. Bacana. Ô, Paulo, o Paulo, o Ivanisson Teixeira, que é o nosso grande amigo aí, o PP, lá do Nordeste, ele tá falando aqui, ó. Você tem trabalhos do seu mestre Pedro? O, o al al algas al alga? Alzaga. Alzaga. Você tem trabalhos dele? Tenho. PP, grande amigo PP, além de ele ser membro do canal eu conheci o PP pessoalmente quando eu fui para Salvador sim né o PP não é de Salvador mas ele foi até Salvador fazer ele ele é de Recife se eu não me engano foi fazer o um curso comigo lá presencial workshop é, eu tenho sim PP e acho que seria até interessante eu mostrar um dia numa live né o mestre Pedro me deu duas obras que ele não acabou que estavam na under painting e eu guardo essas obras para mim como algo assim é, precioso porque me ensinou muito essas obras tá é, eu nunca superei meu mestre nem a, a minha a pretensão superar o meu mestre a minha pretensão é ser melhor uma versão melhor de mim mesmo eu acho que essa é a minha pretensão ser uma versão melhor de mim mesmo exatamente né Paulo cada um pode ir evoluindo com o passar do tempo e com a prática né o, o Márcio Carvalho que é membro do nosso canal aqui do YouTube está perguntando assim Paulo pode usar o underpainting para definir a temperatura da cor da iluminação Márcio underpainting a temperatura você vai usar em cima é, com as velaturas tá Underpainting é mais para definir formas, modelagem e até um certo ponto o valor. Porque me, quando você faz as velaturas, você altera até o valor inicial. Então, para mim, underpainting é para definir formas, tá? mais do que qualquer outra coisa, definir formas. O, o Robério Silva que está trazendo uma outra pergunta. Ele está falando assim, mestre, qual medium você usou nessa pintura? Não sei se você lembra, Paulo. Eu lembro, eu lembro. É, bom, como o pessoal do Brasil Paralelo precisava de uma pintura é, feita rápida, eu usei o Liquid, que é um medium da Winsor Newton que seca rápido, tá? A pergunta que muitos se fazem, é um bom medium? É, mas eu não gosto. Eu prefiro um medium feito... A base de óleo, espessado ao sol, solventes e resinas. Esse é o Medium que eu uso mais, e talvez até seria interessante fazer uma live falando sobre os médios né, Lucas? É, se não me engano, no, no nosso curso você está você tá trazendo isso, né, Paulo? De forma sim, detalhada. Sim, no curso até em casa eu, eu falo dos mídiums. Eu começo detalhada. ensinando dois mídiums, né? E a galera que já faz do curso, como a Ludmila que participa aí do. Do, do nosso chat, está assistindo a live, o né? O Douglas também, o Douglas Souza, Paulo, também. O Douglas é nosso, Souza, é verdade. Desculpa, também é nosso aluno do ateliê. Ele tá dizendo... Inclusive, o Douglas até deixou um comentário falando que ele re super, super recomenda o curso e agradece por compartilhar conhecimento, né? Quem divide, multiplica. Exatamente <laughs> isso. Quem Nossa, divide? fantástica essa colocação do Douglas. Obrigado, cara. Foi fantástica ou é, até lá em casa, gente. Eu tenho um contato diário com todos os alunos e como que isso funciona? Através do, do Telegram, né? É, e, atra, e no final de cada módulo nós temos uma live em conjunto com todos os alunos através do Zoom e também nós temos uma prática em grupo que o Lucas depois pode falar melhor, né? Essa questão aí que o Lucas é especialista mas é, essa prática em grupo foi muito louca eu, foi a primeira vez que eu fiz isso daí eu, eu adorei fazer isso daí, cara, é muito bom é, exatamente, né Paulo a gente está é, utilizando das ferramentas do mundo corporativo no ambiente <laughs> aqui de trabalho com o Paulo né? então a gente tem feito várias dinâmicas dentro de sala para a interação dos alunos, para eles se conhecerem trocarem experiências porque é exatamente isso que o Douglas colocou quem divide e quem compartilha multiplica. Então, os próprios alunos entre si já têm grandes aprendizados dos ensinamentos que eles estão tendo. Então, entre eles, a gente coloca a, em duplas, em grupos, para que eles compartilhem um com o outro as suas experiências. Né? Então a gente até comenta dentro das aulas assim, pessoal, se vocês quiserem se encontrar fora do grupo, sem a presença do Paulo, sem a minha presença, vocês podem. Porque é exatamente isso. Criar uma comunidade não de pessoas adestradas e restritas à presença do Paulo, mas sim de pessoas que têm uma mente aberta para desenvolver pensamentos e compartilhar conhecimentos entre as pessoas. É isso que a gente traz no, no, no nosso grupo aqui, então é isso que a gente tem feito é, nos nossos encontros presenciais, né? A gente está até pensando em ideias para aproximar vocês que são aqui do nosso grupo. Né? Nesse momento ainda a gente não tem. Por enquanto, ainda é aqui vocês compartilhando as ideias, os comentários, os pensamentos de vocês no chat. Então, se você está participando agora, comenta aí o que você acha das nossas aulas, o que você acha do, dos trabalhos, o que você tem esperado, se o que você tem buscado é, de, de conhecimento e de formas de aprofundar os seus conhecimentos. Se isso tem agregado valor para você, porque isso para a gente é importante. E se tem alguma coisa que está fazendo falta para você, que algo que dentro do, do seu ambiente de trabalho, do seu ambiente de construção das suas obras, tem, você tem sentido falta, tem sentido dúvidas, traga aqui para gente nos comentários, porque isso a gente vai considerando. Né? E eu vou dar um exemplo plástico para vocês. A última aula que nós fizemos aqui. Onde a gente comparou obras de Rembrandt versus Caravaggio. E o Paulo, é, se você, você não assistiu, assista essa aula. Que o Paulo foi comentando diversas obras, foi a partir de comentário dos, dos, dos espectadores aqui do, do YouTube. Então, compartilhem aí comentários, vão escrevendo aí o que vocês acham, o que vocês querem, é, porque isso vai agregando valor para o nosso trabalho aqui. Né? O Paulo tem. É, vocês ouviram ele falar que ele estuda sempre, então ele tem. Diversos conteúdos a compartilhar, então, conforme for a necessidade do grupo aqui, a gente vai fazendo, né? Então foram duas semanas aí que a gente não fez aula direto de pintura, a gente está compartilhando é, pinturas já feitas, fazendo comparativos de grandes mestres da pintura. Então isso é parte dos comentários de que a galera tem colocado. Então vão comentando, vão dizendo o que vocês acham a respeito aí que a gente vai Muito a medida do possível colocando aqui e trazendo mais conteúdo que realmente agregue valor para vocês, pessoal. É isso aí, galera. Eu agora nós estamos abertos a comentários, tá? Comentem o que vocês quiserem e perguntem, aproveitem a live. Eu vou é, aproveitar aqui que a gente já mostrou todo o conteúdo. E eu vou começar a ler algumas, alguns comentários e perguntas, né? O Flávio Sinício. Boa noite, Paulo. Hoje mesmo vi um vídeo seu sobre verniz e fiquei com uma dúvida: Eu realmente posso pintar sobre o verniz de retoque? Pode sim, Flávio. Sobre o verniz de retoque, sim. Sobre o verniz final, jamais. O Ivanilson Teixeira. O PP. Ah, ele tá falando que ele é de Fortaleza. O PP desculpa, cara, desculpa. De, de Recife, não, de... é desculpa. Assim, além de eu ser prolixo, eu esqueço muito datas, nomes, eu te peço desculpas por isso. É, e o PP é um grande amigo, um grande. É, parceiro aqui do canal. Um pintor também, né, Paulinho? E, Inclusive, gravou um testemunho pra gente no último é, lançamento que a gente fez do exatamente. curso dele em casa. Foi super bacana conhecer um pouquinho das obras dele, do, da, da jornada dele como pintor. É, eu, eu sou um grande admirador do PP não só como artista, mas por ele ser bombeiro, né? Eu acho que não há nada mais nobre do que ser um bombeiro, né? Que salva vidas, né? Uh, o João... Uh, Ilídio, Ilídio, não, Ilídio, é Ilidio, Desculpa, perdão. Estou longe do monitor. É, ele está dizendo o seguinte: quando eu for ao Brasil, quero visitar seu ateliê Sou muito seu fã. Você está mais do que convidado. Venha tomar um café, ver minhas obras aqui ao vivo. Você é muito bem-vindo. Não só ele, né, Paulo? Mas todo aquele que não é de São Paulo, e às vezes você está passando aqui por São Paulo, nós estamos aqui do ladinho do aeroporto de Congonhas. Então, se você é, às, vezes tá aqui, é, às vezes está é. aqui, a pessoa está fazendo uma conexão, a gente fica a exatamente uns 10 a 15 minutos do aeroporto de Congonhas. Então, é, a pessoa, o pessoal está convidadíssimo aqui a, a passar aqui pelo ateliê, conhecer as obras pessoalmente do Paulo. Enfim, só nos avisem antes, né? Porque a escola não abre todos os dias. Então, não é sempre que, que nós estamos aqui, mas é, vai ser uma honra receber alunos, colegas Exatamente. aqui. Exatamente. Inclusive a galera que do curso até ali em casa, né? O pessoal está até se programando para vir já, né? Serão Exato. muito mais que bem-vindos, gente. Muito obrigado. Uh, Amar Soares, Fine Art. As pinturas de Jean Manet, são muito detalhadas. Podemos considerá-las hiperrealismo? Hum, até um certo ponto, sim. Mas se ampliarmos a pintura, veremos mais a marca do pincel que algumas pinturas hiperrealistas. É, talvez eles fossem um precursor desse movimento hiperrealista. Eu acho que sim. Mas, de uma certa maneira, sim. Embora eles estão lá antes mesmo de Rembrandt né? Ah, vamos ver aqui. Ah! ah pergunta a ah, bom a Ludmila tá falando aqui a meia de, a dinâmica ela tá se referindo à dinâmica do da nossa aula presencial, nossa aula presencial a, online né, online do assim, tele em casa ao vivo. né o a Adriana é expósito. o canal do Telegram é só para membros não tá o canal do Telegram eu coloco algumas é... eu acho que é legal também deixar claro para Adriana e para os espectadores que a gente tem é, quando a gente fala do canal do Telegram tem dois canais né um canal onde a gente divulga dicas Divulga é. as aulas, divulga informações e, e é, é um canal mais de informação para você estar conectado com a gente e saber das informações. Esse canal é gratuito, só, simplesmente você baixa o Telegram ou no nossa descrição do vídeo tem o, o link do, do, do Telegram, você pode se inscrever. Agora, para aqueles que são alunos. Do curso Ateliê em Casa tem um grupo exclusivo onde as pessoas vão tendo interação e elas podem comentar nesse grupo. Elas podem comentar tanto com áudio, com descrição, quanto com vídeo, quanto com fotos. E as pessoas vão compartilhando os trabalhos que elas vão executando. E em cima desses trabalhos que elas vão executando na, no, no decorrer do curso, o Paulo vai fazendo a mentoria desses, desses alunos. Então ele vai corrigindo, corrige o valor tonal. Corrige transição de cores, vai dando dicas dos exercícios que estão sendo feitos, né? E às vezes o aluno está preparando, o aluno é um pouquinho mais avançado, ele está fazendo uma, uma pintura à parte. Se ele quiser compartilhar, é uma, uma porta de entrada onde ele pode compartilhar informações, tirar dúvidas, perguntar coisas aleatórias e lá é onde tem a interação do grupo, tá? Então hoje. Ah, a gente não teria capacidade de responder todo mundo no, no, no ao vivo então por isso que a gente deixa exclusivamente aqui para os canais aqui do Facebook e do YouTube tá pessoal exatamente então agora vamos é, nos ater aos comentários né as perguntas eu queria agradecer algumas pessoas aqui do Facebook né Ah claro vamos lá Sócrates Norônia que é um grande amigo, um professor de artes, um pintor excelente e eu tive o prazer de conhecê-lo quando eu recebi né, um, um certificado, um prêmio do governo do Estado de São Paulo, né, sobre, uma, sobre a importância do meu trabalho, né, aqui em São Paulo. O Wagner Uteiro, meu grande amigo, é, Rafael Medeiros, boa noite. É, Porto Wellington. Pedro Ausga também deu estas dicas aí. Você vê como é, a gente segue aquilo que os nossos mestres nos ensinaram, né? E ele diz aqui embaixo, parabéns, Paulo, Deus te abençoe. Uh, o Carlos Roberto, boa noite, lindo trabalho, excelente técnica. E o Elton Brunetti, verdade, foram e são grandes. O Elton Brunetti, o grande pintor, o grande artista, ele também dá aula. O Elton Brunetti também está aqui, Paulinho, no seu canal do YouTube, está falando aqui fantástico, admiro muito a técnica, tonalidades e profundidade em suas obras. Grande fã. Seu Bom, sensação. é recíproco, né? Porque também sou grande fã do Elton Brunetti, um grande artista, grande pintor e grande professor. Né? É... Ele pinta tudo: animais, figura, figura humana, paisagens, e eu acho que a gente tem que se unir, né? É, os pintores têm que se unir para formar uma grande comunidade o Elton Brunetti é muito bem-vindo e aliás que eu também sou fã do trabalho dele e é recíproco o comentário bacana bacana muito legal é... inclusive Elton acho que é legal até a gente bater um papo em off aí para a gente pensar em alguma coisa juntos né Paulinho acho que seria legal eu acho que seria é interessante a gente fazer uma live junto né e eu acho que sim né não sei se ele se ele se ele aceitaria esse convite né mas eu acho que da nossa parte estamos super bem-vindos a, a conversar com ele aí, né? É isso aí, Elton. Se você quiser fazer uma live, aceitar o convite, já está convidado desde agora. Vamos fazer uma live juntos, porque eu sei que você tem muito a agregar a esse universo da pintura realista. Sensacional. É, eu deixei aí o comentário fixado, porque. Alguém comentou aqui, deixa eu ver onde. Foi. O, o, o Samir perguntou: para quem não é de São Paulo, tem aula presencial? É, é importante colocar para essas pessoas que têm o curso Ateliê em Casa, né? O curso Ateliê em Casa é exatamente as aulas do presencial, a metodologia utilizada com os alunos presenciais na metodologia é, na casa da pessoa, né? Então, os mesma, a mesma lista de material, os mesmos cronogramas de exercício que os alunos presenciais fazem. Esse curso, o ateliê em casa tem a mesma metodologia, com algumas diferenças que quais são? O preço é mais em conta e a evolução do aluno, se ele se dedicar, é claro, tudo depende do aluno, ele tem uma evolução muito mais rápida. E por que ele tem uma evolução muito mais rápida? Porque os alunos presenciais eles vêm uma vez por semana na escola. Exatamente. Os alunos presenciais eles vêm aqui, o trabalho deles é feito aqui no ateliê, eles deixam a tela aqui. Diferente dos alunos do ateliê em casa, em que a tela que está na casa da pessoa, ela pode se dedicar muito mais e praticar e rever os conceitos muito mais. Então a pessoa pode rever o conceito que o Paulo explica na aula ao vivo tipo para pessoa, a pessoa. Quem está no ateliê em casa, no curso online, ele pode ver, rever, ver de novo, dormir, descansar, voltar e assistir de novo para daí ele praticar. Então ele consegue exercitar muito mais essa questão de rever os conceitos. E a prática também ele pode fazer diariamente. Exatamente. E se ele tiver dúvidas diariamente, elas são respondidas pelo Paulo no, no grupo é, privado do Telegram. Então, à medida que os alunos vão fazendo os exercícios, eles vão postando e o Paulo vai comentando, às vezes por áudio, às vezes por, por descrição ali, por texto. Então, assim, a interação é, é mais intensa do que o aluno presencial, eu até digo aqui para vocês. Exatamente. Eu proponho até aqui, pessoal. É, lives com grandes mestres da pintura brasileira como Elton Brunetti Tiabar Luca, Alexandre Heider, José do Rosário, entre diversos outros Clodoaldo Martins, tá? Eu vou querer entrar em contato com essa galera e a gente fazer live juntos porque toda essa galera gente passa pela mesma coisa, os mesmos processos, as mesmas dificuldades e tem muito a acrescentar a todos vocês. tá? É... Vou conversar com o Elton primeiramente, com o Tia Berluca, para a gente In... fazer essa, essas In... lives. Inclusive, né? eu... ele já aceitou aqui, então ele falou: oh, verdade, estamos juntos, obrigado. Vamos sim, me chama no direct do Insta e marcamos. Com certeza, Elton. O Elton falou o Elton isso? Elton falou. Então, Elton, tá convidado, vamos marcar. Grande irmão e grande artista aí do realismo brasileiro. tá? Vamos fazer sim. É... Deixa eu continuar aqui. Nós temos aqui o José e é... Você pode dar uma dica sobre John Singer Sargent? Nossa, que pergunta legal! É... José, eu, eu divido a pintura em duas etapas: Rembrandt e Sargent. São os dois grandes mestres que eu admiro e tento o um máximo segui-los, tá? Sargent é fabuloso. Começou na aquarela e depois passou para a pintura óleo. Vale muito a pena conhecer o grande mestre Sargent. Gilson Ferreira, membro do canal. Boa noite. O Elton Brunetti, a gente já, já conversou. <laughs> o, o Elton o, não, perdão, Weber, Lucas, Soares, o um Milagre da Net, Elton e Paulo. É só a internet proporciona essas coisas, né? É verdade. É, e Adriano Adriano, Adriano Esposito, tava Agradecendo, bem, né? né? Ó, o Cassiano também Soares está dizendo seria fantástico ter os dois juntos, né? Então vamos programar aí em breve. Divulgaremos, acompanha aqui no no canal. É muito importante. Ó, temos uma. A Ludmila também está deixando aqui mais um depoimento aí sobre o nosso curso Ateliê em Casa. Ela tem, tem dito aqui para a gente, eu digo que tem ajudado muito a me empenhar. Fora que é maravilhoso poder rever as aulas várias vezes. É exatamente isso que a gente quer trazer com o curso do Ateliê em Casa. Estou acessando conhecimentos que não tive aprendo também com os exercícios dos é colegas é... Re... é interessante falar isso daí né porque os alunos todos os alunos vão postando né e você pode ir comparando o seu exercício que você fez com os outros alunos a gente até fez um, um, um arquivo onde eu estou colocando todos os exercícios dos alunos justamente é para isso mesmo para que você possa os alunos que estão lá possam ir olhando a referência olhando o que ela conseguiu até onde ela conseguiu chegar e até onde os colegas conseguiram chegar justamente exatamente onde é ela igual pode é melhorar. igual curso presencial um, um aprende ouvindo aos meus comentários sobre o trabalho do outro agora eu queria ler uma, uma um, um comentário um comentário muito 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 interessante do Diamantino Pereira o Diamantino é português uhum. tá ele está dizendo aqui já pensou em visitar o Porto em Portugal e dar um workshop de pintura Diamantino, se eu estiver é, presente ainda na live, é, Diamantino, eu sou neto de português e estou tentando tirar a minha cidadania portuguesa. E eu pensei já muito em ir para Portugal e realmente fazer um workshop de pintura. Se você puder me ajudar nisso daí, seria muito interessante, né, Lucas? Porque somos irmãos. E mais do que tudo, é, eu falo a mesma língua. Então seria Sim. muito interessante ir para Portugal, porque é um país maravilhoso e é um país que tem uma riqueza incrível em pintura que muita gente não conhece, gente. Tá? Rubens Medina, um pintor português excelente, que me influenciou muito, muito. Tá. Inclusive, até recomendar para o Diamantino, que também participa muito das lives aqui, que é o Eduardo São Marcos. Ele é aluno do curso Ateliê em Casa, também é português, também é pintor já há muito tempo, tem participado muito, é um grande colega nosso também. Nós temos sim a intenção, né, Paulo, de, de fazer. O Paulo, inclusive, a nível Brasil, já visitou diversos estados, a nível América Latina também, já visitou alguns países da América Latina com um workshop. A gente tem a intenção de expandir isso aí para a Europa. No entanto, o momento que a gente está vivendo hoje não é um momento tão favorável para fazer isso. Então, por isso também de decidir aqui com, de fazer as lives e também trazer o curso Ateliê em Casa para os alunos, justamente para aproximar as pessoas da arte, né, da arte clássica. Mas com certeza, Diamantino, seria uma honra poder contar com seu apoio, com sua ajuda aí para a gente poder levar essa arte aí também. É verdade. Aos nossos muito... colegas portugueses Pro procede muito isso daí, né? E eu como descendente direto de portugueses seria uma honra para mim. O Samir Vitali, você já participou do do Art Battle? Não, mas conheço, tem um amigo. Um grande amigo meu que participou e ganhou, que é o Marcelo Mordente, que além de um grande pintor, estudou junto comigo e é tatuador, ganhou uma das. É, uma das. Como fala? Uma das etapas, né? Não é Big Brother, como é que eu falaria isso daí? Ganhou um dos, dos eventos. Uma das edições. Edições, isso aí. Exatamente. O Samir Vitali, ele está falando aqui. Você poderia falar do Rubens? Ele está aqui citando Peter Paul Rubens, um grande pintor barroco. Que o que eu posso dizer do Rubens? Eu acho assim, o Rubens, ele diferente dos outros pintores, como Rembrandt, por exemplo. Ele foi um grande artista que tinha uma equipe trabalhando junto com ele e ele tinha uma empresa de pintura, vamos dizer assim, tá? Então ele atendia várias encomendas e conseguia atender a todos, entregar as obras, porque ele tinha outros artistas que trabalhavam junto com ele. Então o Rubens tinha essa grande vantagem, porque ele era um visionário, além de ser um diplomata, né? Então o Rubens, para mim, é um, um grande exemplo. Uh, a está falando aqui. Esta live está muito show. Encontro de mestres. Muito obrigado. Pô, Harrison... eu, eu até queria convidar as pessoas a, a, a. Se você ainda não fez, fazer um print aí da sua tela, postar no Facebook, marcar o Paulo. Né? A gente tenta também dar o carinho e o prestígio para as pessoas que fazem isso também lá no, no, no Instagram. Lá, marcar, fazer um um Story lá comentando o que você tem aprendido aqui nas aulas. Que a gente vai repostar. Vamos fazer esse compromisso aqui com você. Se você marcar lá, tanto o Paulo quanto a escola, a gente vai repostar o seu comentário, dando também o prestígio a vocês aí. Então, se realmente tem agregado valor a essa aula para vocês aí, nos ajudem também e também é, ajudem a compartilhar essa arte, né? Então, Façam um o seu post aí no Instagram. Sigam o Paulo se você ainda não segue lá no Instagram também, mas façam o seu post e comentem o, os seus aprendizados que vocês estão tendo. Eu acho que isso é, é sensacional. É isso aí. Aqui nós temos o Alisson Allan. Paulo, curso curso tela em Casa engloba desenho também? Sim. O curso Ateliê em Casa é exatamente o que eu ministro aqui no meu curso presencial: desenho. Fundamentos técnicas de pintura, tá? Uh... O José tá falando. Nossa, da última vez eu fiquei 7 horas nesse aeroporto. Olha só, ficou que dava para ter vindo visitar o ateliê então, em 7 horas. Se você ficou em Congonhas durante 7 horas em alguma conexão, visitaria <laughs> o ateliê Paulo Frade e voltaria pro, pro aeroporto a tempo do seu próximo voo. É, José, eu fiquei cinco no máximo, mas é. Quando eu, eu vejo que viagem, o voo né? sai de Congonhas, eu já tremo, é um terrível. Ó, ah, o Diamantino respondeu aqui, ó. Fixe, eu ajudo e tenho família no Brasil, Henrique Medina. Caramba, Henrique Medina. Que legal, que legal, Diamantino. Vamos ir conversando então. Para a gente poder realmente ajudar também os nossos colegas portugueses e levar a arte para eles também. Não, para mim Diamantino seria fantástico. Além de que Portugal é um grande. São, grande... São grandes irmãos do Brasil, né? E a gente. É, eu, pelo menos, né? Como artista, reconheço o. O grande, a grande contribuição de Portugal para a pintura brasileira, né? É fantástico. Gente, mais perguntas? Vamos colocar aí antes que a gente termine a live. Quem tiver alguma dúvida sobre todo esse processo ou sobre tudo que a gente falou, pode colocar aí para que a gente possa estar tá respondendo antes que a live termine. Já estamos em. É, são 8 horas e 20 minutos. A gente começou. 6 Se, e 15 né? Não, 6h25, temos mais de uma hora de live. Quem quiser perguntar alguma coisa, ainda dá tempo, temos 31 participantes online online, então agora é o momento antes que a gente termine a live. Bom, eu acho que é isso, Paulo. Agradecer realmente a galera que, que interagiu aí, compartilhou. Que deu seu like, que, que participou mesmo no chat, eu acho que foi bem enriquecedor. Aí a gente teve, conseguiu aqui fazer grandes diálogos aqui com vocês, né? trazer essa proximidade junto. Né? É um conteúdo realmente é, mais pesado, né? é um conteúdo mais bruto, justamente para que você possa realmente ter essa interação com o artista. Né? A ideia dessas lives é trazer proximidade para vocês, é dizer é realmente como é feito o trabalho de um pintor por trás das telas, né? Então como construir uma pintura foi a aula de hoje, a aula passada foi como é, entender como os grandes mestres trabalhavam e trazer isso para a realidade Eu e já. usar dessas técnicas dessas dicas nos dias de hoje. Então a nossa ideia de trabalho é exatamente essa, pessoal. Então agradecemos imensamente a participação. Daqueles que, que estão aqui. Se você ainda não deu seu like, se você ainda não compartilhou no seu grupo de artistas, que eu sei que muitos aqui são artistas, clique no botão em curtir e clique no botão aí de compartilhar. Compartilhe essas, essa live para que mais pessoas possam ser acionadas, mais pessoas possam ter contato com a, a arte. Exatamente. E é. Eu queria deixar aí o Diamantino Pereira, acabou de escrever aqui: dou-lhe dormida em minha casa e apresento pintores portugueses. Nossa, isso é Legal. excelente. Seria uma, uma honra poder. Para mim, seria uma, uma grande honra Diamantino. E assim que é, as fronteiras abrirem, né, não sei como está em Portugal, podemos combinar. Deixei aí meu contato: 11 96439 quatro. Tá, para podemos entrar em contato aí, Diamantino, e será uma grande honra para Portugal. Uh, a Samir escreveu aqui: acho muito difícil aplicar a luz em uma tela. Não é difícil se você seguir os procedimentos de valores tonais né que eu ensino no meu curso até em casa. Você vai entender isso daí de uma maneira muito mais eficaz e simples. O Paulo, e até dizer aqui, essa pergunta é muito bacana. Nós vamos ter aqui um estamos preparando aí um próximo workshop gratuito aqui no canal onde a gente. parte do nosso workshop vai ser exatamente explicar como fazer uma fotografia com a Luz Lambran. Então a gente vai ter aí um tutorial, né com material para enviar para vocês sobre isso. Inclusive exercícios para vocês praticarem, né? Isso é parte do nosso compromisso com vocês aí. Então, aguarde agora em no, é, exatamente. no de abril a gente vai lançar esse, esse processo aí para vocês conhecerem também. Vai ser mais um dos nossos lançamentos aí. Como o Lucas falou. Posso falar o nome aqui, Lucas? Pode, claro. Deve. Bom, aqui o Lucas é o cara que dá as diretrizes da coisa, né? Então. Nós bolamos para vocês a semana Rembrandt. O que é semana Rembrandt? Eu vou pintar um Rembrandt e vou mostrar para vocês o passo a passo dessa pintura. Gratuitamente para todos que se inscreverem na semana Rembrandt, tá, gente? E deixar bem claro que algumas pessoas vão tentar se inscrever e vai dar lá, lá. Você já está inscrito. É porque você já está no nosso banco de dados, então você vai receber todas as diretrizes. E lembrando que você pode se inscrever também no meu canal do Telegram gratuitamente, que você vai receber todas as informações da Semana Rembrandt. Ah, mas como eu faço? Onde está esse link? Aí na descrição do vídeo. Na descrição do vídeo você vai poder. É... Te escrever o Paulo, e é legal dizer para galera que tá aí ainda o, o, os, os, os raízes aí aqueles que estão junto com a gente aí até o fim que é um, um, um conteúdo jamais colocado pela gente aqui então a gente está programando fazer é, não somente conteúdo mas exercícios práticos para que vocês executem e, e saiam com conhecimento exatamente pensando na pirâmide de conhecimento quando você vê você aprende quando você vê e escuta você aprende um pouquinho mais quando você pratica esses, esses, esses ensinamentos, você aprende mais ainda. Então, parte do nosso compromisso é coisa que a gente nunca fez nos nossos workshops aqui dentro do YouTube. A gente vai fazer uma coisa inédita inédita. Olha, o que o Lucas colocou é muito importante. Quando você lê, é 10%. A pirâmide. Quando você vê vídeo, é 40%. Não é isso? Sim. Então. Gente, 40% a mais. A gente quer um não, as mais. maneiras de vocês é, terem mais aprendizado, né? Então não simplesmente ser uh, algo onde uh, você somente vê e assiste, mas onde você consiga colocar em prática com os materiais que você tem na sua casa. Né? Essa é a ideia. E, gente, é... a Semana Rambran é um feito inédito, tá? Eu nunca fiz isso e vou abrir para vocês. Como o Lucas falou, eu vou pintar passo a passo um Rembrandt. e gratuitamente eu vou passar para vocês esse passo a passo. Então eu acho que isso é um conteúdo raiz. O que, que é um conteúdo raiz? É um conteúdo é, profundo onde eu vou passar conhecimento para todos vocês. É, conhecimento com profundidade, tá? Eu vou agora aproveitar que ainda temos 29 pessoas aqui na live. Na verdade, eu nunca queria terminar a live, mas é o horário, né? É, mas temos aqui comentário da do, do Samir: tem aula de perspectiva? Não. No curso não aborda perspectiva, tá? Não é o intuito, é retrato, figura humana. Tanto no curso Tela em Casa, como no curso de pintura realista. Adriana Espósito. Que show, meninos. Obrigado. Meninos, pro Lucas serve para mim não, que eu tenho 50 anos, mas obrigado mesmo assim. Ah, o Samir fala aqui. A luz do quadro, o cambista. Seria incrível. Eu concordo. Ele tá falando que fala da obra que eu vou fazer, que, que vai fazer. O Samir tá falando. É um autorretrato de Rembrandt, tá? E o Pepe tá dizendo: Fantástico, meu amigo. Fã. E não aguardo da próxima live. Obrigado, Pepe. Você é um amigo. E eu sou seu fã também. Por diversos motivos. Pelo, pelo artista que você se tornou. E pela pessoa que você é. Tá? Porque é nada mais nobre do que salvar vidas, né? tanto como os médicos, os enfermeiros e os bombeiros, tá? Que são pouco lembrados nessa fase de pandemia, nessa fase que nós estamos vivendo. E me perdoem pelas palavras finais, mas eu tenho que ser sincero. Aqueles que saíram fora por, é, por política, lamento muito. azareceu, aqueles que ficaram porque querem realmente aprender pintura Parabéns e vamos continuar e aqui eu quero dizer que eu sou verdadeiro e transparente assim como o Lucas e toda a nossa equipe e a gente não está aqui à venda somos verdadeiros e transparentes tá bom? então uma boa noite a todos, muito muito obrigado a todos que ficaram até o final da live todos que participaram também não puderam ficar até o final e a gente está junto e a minha missão continua que é passar conhecimento para vocês assim como eu tive a sorte e a bênção de Deus de ter conhecido o meu mestre e aprendido tudo com ele e depois ter aperfeiçoado esses conhecimentos tá bom então é, muito obrigado a todos um grande abraço e por favor compartilhem esse vídeo com o maior número de pessoas, deixe seu like, tá bom? Para que esse vídeo tenha mais relevância, porque o, o, o algoritmo do YouTube possa arranquear melhor esse vídeo e mais pessoas possam ver, tá bom? É isso aí, um grande abraço e a gente se encontra na próxima live. Obrigado a todos que viram aqui no YouTube e do Facebook também. Valeu, gente. Obrigado.